revolucionário, né, gente? Oi, Cardinho. Puxa Que sim. gente? Puxa sim, peraí. Vai dar um print da hora. Depois vocês me mandar as fotos que vocês for tirar, viu? No Instagram depois. Eu peço pro Thiago. Vocês mandam pro Thiago, aí eu peço pro Thiago mandar pra mim, por favor. Quem que é aquele ônibus ali, ó, que tá parado faz tempo? Ali, ó, lá no fundo. Não, tá chegando. Eu não tô conseguindo tirar a print não, peraí. Acho que consegui. Oi, gente, o ônibus aí não vai com a gente não? Esse daí que tá ali na frente, ali, ó. Vamos aguardar ele aí. Se ele não responder, nós segue o banco, vai. Tem mais alguém pra vir ou não? Tem o outro bontista, hein? Ah, tá bom então.
E aí, galera, vocês estão indo pra onde? De Palmas pra onde? De Palmas pra Goiânia. Valeu, valeu. Ô, meu celular é tudo bugado aqui, espera aí que eu vou sair aqui rapidão. É pra parar o ônibus ou pode ir? Para na reta. Para aí. Parar pra quê? Esperar os outros. Ah, tá. Vá pedascar. Todo mundo vindo ou não? Já tô saindo da rodoviária agora. A gente já passou o primeiro pedágio já. Beleza, beleza. Espera o pessoal.
Galera, meu jogo bugou, tive que sair e entrar de novo. Vamos aguardar. Vou esperar o povo, porque tá todo mundo bem longe, aí vai atrapalhar a gravação do Thiago, não vai pegar ninguém. Chega mais pra frente, o homem que tá atrás do de mim, pra me tirar um print pra ver. Eu parei aqui do lado de Thiago aqui, é você pra esperar aqui, irmão? Beleza, amigão, pode arrastar aí, pode arrastar, vou dar um T aqui, tô no trampo aqui. Mas valeu, obrigadão aí, galera. Pode ir, gente. Gente, tem algum posto aqui na frente? Esperar vocês me dar mais claro. Mano, tá muito bonito. Gente, vamos parar no posto do lado de lá ou não? Vamos ou não? Sim ou não? Segue reto.
Já chegamos em Goiânia, gente. E vai carregar pra onde? É verdade, gente. Pra onde que vai carregar agora que eu esqueci? Eu não lembro, não. Caralho, que merda que eu fui fazer. Tá aqui dentro, só pra não atrapalhar o pessoal aí. Fazer isso, só que você saiu, eu fiz. Eu tirei tudo ferrado. Tem um aqui do meu lado. E também tem um do lado do ponto de desembarque. Eu acho que eu sou o único que não assisto o vídeo pra ganhar dinheiro em dobro. Eu também não assisto, não. Ô, rapaz, pediu pra eu ligar pra ele aqui. Vou ter que sair, mas daqui a pouco eu volto.
Vai lá, vai lá, para do lado do rio aí, que é grandão, hein? Mas é pra onde? Ah, estão descarregando ainda, né? Acho que agora já acabou. Deixa eu ver se eu levo 14 de bateria. Peraí, que eu vou colocar ele no.